Aquecimento. É isso aí, vamos preparar o terreno e começar o fight. Demorou? Eu não sei como que tá o som, porque aqui na praia é muito vento, mano. Então deve estar horrível o som. Olha lá, os caras já aquecendo. A revanche, Giovanni Grilo versus Nariz. Vai, valendo! Lembra das técnicas? É. Fica de longe, tá vendo? Aqui chegar assim de longe. É de longe, ó. Igual o Nan, lá, ó. Belo golpe, Renan. Vem, Bi, vem aqui perto, Bi. Giovanni tá usando a mesma técnica da última derrota dele. Renan usou a água. Boa, Nan! O que aconteceu? Giovanni ativou o modo cu. Renan praticou um drible. Ó, Renan tentando desestabilizar o adversário com danças acrobáticas. Giovanni tentou um golpe interno. Renan reagiu. Renan soltou especial contra o vento, mano. Muito bom. Giovanni também usou especial. Renan tá mitando, ativou a Beyblade, golpe Beyblade. A água chegou pra destabilizar. Usaram a água contra o juiz também. Filha da puta, voou água em mim. Giovanni tá chamando, tá fazendo a tática, tá provocando. Quase, quase, meu Deus. Primeiro round, finish. Parou, descansem, a plateia. Giovanni tá puto, se fudeu. Descansa. 20 segundos, hein? 20 segundos. 20 segundos. Ô, Bi, na nossa luta eu percebi como que deve ser o desespero dos caras no UFC. Que você cansa. Não, se o cara vir pra cima, assim, você vai fazer o quê? Não dá, velho. Rapaziada, na luta minha do Bi, no vídeo anterior, eu cansava, velho. Tipo assim, se é no UFC, mano, o cara vem e mata você, velho. O desespero que os caras têm, mano. Então, você é louco, é morte. Vai, 5 segundos pra começar. 1, 2, 3, 4, 5, vai! Ó, o Renan fez o símbolo da, sei lá, da caridade. Enganando o adversário. Mostrando a caridade pro Giovanni, pro Giovanni vir. Giovanni só usa o Giovanni, ó, oh, defesa, vai. A detoma, toma nas canelinhas. Toma nas canelinhas. Nossa, Giovanni soltou especial. Garantiu um hit. Ó, especialzão.
Renan partiu pra cima com o especial. Meu Deus, eles estão indo pro alto mar. Toma, toma. Toma, Renan tomou um combo. Renan tomou um combo, Giovanni ficou puto. Giovanni ativou o bust. Posição de grilo. Renan, o nariz, man. E aí eles se encaram de novo. Giovanni tá preparado com o combinho. Não funcionou, quase perdeu o óculos. E eles estão mantendo a posição. Renan deu um golpe rasteiro, velho. Encurralou o Giovanni. Vai jogar o Giovanni pra água. Giovanni fez um especial novo. Giovanni, não sei o que ele tá querendo. Fez a lança mole. A lança não funcionou. Soltou o especial, errou. Giovanni cansado. Falta 15 segundos pro terceiro round. 15 segundos, 15 segundos. Renan demonstrou. Foi pra cima. Nossa! Nossa, nossa, nossa! Nossa! Fim de round! Caralho, que batalha, mano! Que batalha, velho! Que batalha, velho! Que batalha, velho! Giovanni demonstrando as técnicas. O grilo demonstrando técnicas. E o nariz demonstrando força e persistência. Giovanni hábil. Falta 10 segundos pro começo do segundo round. E a plateia tá indo embora. Ridículas. Vai. Terceiro round, 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. Valendo, fight. Giovanni já começou com o especial, tá puto. Fez a posição do sapo cagante. Renan atrai ele pra água, deve ser o território do Renan. Giovanni solta a franga. Renan reage. Giovanni cansou, perdeu a arma, tomou no pote. Renan aproveitou, atacou. Renan aproveitou. Renan aproveitou. Pega ele, pega ele, pega ele. Renan fez a batalha. E o grilo caranguejeiro perde sua arma, velho. Perdeu a batalha por falha técnica, velho. Ai, caralho, velho. Caramba, velho, que luta, rapaziada. O Renan aproveitou, velho, a falha técnica do Chico. Caramba, velho. Nossa, que luta, rapaziada. Hã? Aqui parece que é mais pesado. E aí, Pedro, qual que é seu comentário, Pedro? Fala aqui pra gente. Verdade. Uma hora lá eu lutando assim. Aí a técnica foi assim. Aí eu fiz assim. É. Vamos de rápido. Vamos. Não, já acabou. Já. Nossa, deu um raião lá, velho. Que louco. E é isso, galera. Mais uma luta finalizada. Quem sabe quando que vai ter outra luta de espaguete, de macarrão, só quando a gente voltar pra praia. E é só nos finais de ano só. Por enquanto, né? Não sei se vocês estão conseguindo me ouvir, mano, por causa do tempo. Mas é isso, mano. Tamo junto. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like, demorou? Tamo junto, rapaziada. Falou, fui!